Vamos começar a mudar essa casa pra morar gostoso. A casa está limpa, mas a gente tem tanta coisa que não parece que a casa está limpa, porque parece que é uma poluição visual. Acho que é a parte mais burocrática dessa casa, que é o quarto da Manu e do Rodriguinho. É de brinquedo da Manu, tava no quarto, botei tudo em cima da mesa. Ué. Se der certo. Ai, meu Deus do céu, gente, isso é outro assunto para outro vídeo. Acabei de utilizar o banheiro, não vai ser legal. Tá fedendo? Não é pouco, não. Ó, imagina a hora que pintar essa porta. Ah, já falei isso, né? Vai ficar meio esverdeado, não parece? Meio marrom, meio cocô. Gente, olha a situação da sala. Me dá vontade de desistir. Não dá? Nossa, a gente tá vivendo assim, pessoal. Fica mais bonito? Mais bonito. Com certeza vai ficar bonito de qualquer jeito. Anos luzes. Vamos pintar a segunda sala, né, pessoal? Não, de anos luz não. Uma semana de descanso. Uma semana de descanso, né, gente? A gente merece. Não, né? Focou energia em outras coisas. É. Que né, gente? Aí, ó, estão botando todas as coisas que tava ali aqui nessa sala pra poder pintar lá. E vamos que vamos. Olha isso, galerinha. Olha a diferença do branco. Tipo, o branco é muito branco. Muito claro. E esse que a gente tá passando é gelo. Mas ele lembra um cinzinha. Só que não chega, é só um cinza escuro. Vai ficar a cor mais linda. Ó, estão na primeira mão ainda. Ó como ficou aqui, ó. Tudo uniforme, ó. Todo uniforme, ó. Aí aqui vai ficar uns quadrão. Ih, já tô até vendo. Vai ficar top. E você tá falando que tava indo mais rápido hoje? Não, essa parede é melhor do que a do quarto da Manu. Ela é mais lisinha. A do quarto da Manu foi com mais eu trabalho, não foi? É. E essa aqui provavelmente vai ficar até mais bonita. Eita. A daí também deu trabalho. Essa parede. Deu. Sabe o que eu pedi pra você? Não. Pintar aqui esses negocinhos que tá branco ainda, sabe, ó? Que você colocou um negócio, não sei se dá pra fazer com pincel. Hã? Vem aqui ver, então. É, entre a parede cinza escura e a clara. Tem tipo uns negocinhos branco ainda, sabe? Do branco antigo. Acho que dá pra você passar com pincel ali, ó, tá vendo? Ali? É, tá vendo que tem uns branquinhos? Pô, daí vai dar diferença se eu passar e o pincel vai ficar mais escuro. E outra, a estante vai ficar lá. Não é nem ah, é, nem vai aparecer, é verdade. Tá. Eu tô incomodado com essa parede aqui, ó. Eu faria ela de cinza. Mas aí vai ter que pintar ela de branco. Você tá incomodado com ela? Eu também. Mas não ia falar nada pra não te dar trabalho. Então, mas pra ela vai dar um trabalho lascado. Vai ter que pintar ela de branco pra depois pintar ela de gelo. Você pode pintar ela de gelo, não fica? Já fez o teste? Ela vai ficar mais escura que as outras. Ué, mas o que tá te incomodando? A textura? Não, as marquinhas do canto. Ah, as marquinhas do canto. As marquinhas do canto, você... Você falou que vai ficar o um negócio lá, não vai nem pra ver. Não. Dia seguinte, deu infiltração em quase todas as paredes, né? Ei. Que? Deu infiltração? É. Todas já tinham infiltração. Eu passei a tinta, amoleceu, descascou tudo. Eu tinha que passar massa e deixar. Nossa, teve que arrancar a tinta com a espatulazinha. Não, arrancar a massa da parede mesmo. A massa corrida. Ela descascou inteira. Ali, nesse pedaço aqui, essa parede inteira, ó. Inteira, teve que tirar. E esse pedaço aqui. Não lembro se eu tinha filmado já. Mas agora ele já arrumou essa parede. Todas, ó. Tinha que arrumar. Você teve que arrumar todas? Aham. Essa aqui, ó, que tá quase pronta já, né? Secando, já acabou. Mas
Ela vai ter que passar outra demônio aqui que tá acabando. A gente vai ter que comprar outra lata só por causa do detalhe. Que detalhe? Porque se tivesse dado tudo certo com a parede, ia dar certinho. Ah, é porque tem que passar tantas demônios na casa inteira, quase, né? Três, cada parede tem três demônios. É, gente, três dessa... Cadê ela? Essa aqui? Pequenininha? Não. Ah, tá. Cadê? Ó, uma lata dessa aqui deu pra fazer três mãos em cada parede. Quantas paredes são? Não, tem três cômodos. Três? Sala, cozinha, sala, duas salas. E o guarda-roupa das crianças. Nem pintamos o nosso quarto ainda. Não. Uma lata dessa. Mas aí depende da parede também, né, pai? Se a parede é boa, vai. Acho que renderia mais. Sim. Ah, é, com certeza. Então é isso, gente. Parede pôde, tudo pôde. Mas tá bom. Ah, essa daqui é aquela que a gente. É a cor que a gente ia fazer da porta, né? Aí você trocou? Ou já é essa? Essa é que me comprou. Eu ia trocar ontem, mas era preto. Aí... Era preto? Você não gostou? Não. Achei muito forte. Muito escuro. Ah, essa aqui tá bonita. Essa aqui é grafite. Grafite, hã? Tá bonitinho. Olha isso! Gente, aqui ainda tá secando, ó. Mas olha que diferença, né? É, pessoal, olha que diferença, minha mãezinha linda de mãe. Cuidado, você vai se machucar. Deixa aberto, por favor. Vai pintar, começar a pintar as portas. Aí está lixando. As portas foram lixadas. E agora ele tá limpando. Já limpou essa aqui. Pra começar a passar a tinta. E agora tá limpando essa. E depois a do banheiro. E acho que por último, último mesmo, vai ser aquela porta ali. E essa que acho que vai ser a mais complicada. Apaixonados por você. Né, pai? Nossa, muito legal. Filha, não põe a mão na parede, tá molhado. Na porta, isso gruda no dedo, tá? Gruda no seu dedo. Ó, oh, pra lá. Você tá falando, você tá vendo que não pode? Hello, everyone. Welcome back to my channel with my new video. Gente do céu, o que aconteceu com a mãe do Rodrigo e da Manu? Não sei, ó, passou uns dois dias, aí, deixa eu desligar esse ventilador. Gente, que ventilador. Pintamos as portas. E eu vou mostrar, nossa, meu Deus. Eu vou mostrar pra vocês como ficou agora. É, ele pintou, hoje é terça-feira, a gente terminou de pintar as portas no domingo. E aí fizemos uma faxina aqui, colocamos as coisas no devido lugar. Até a gente montar os móveis novos. Chegaram alguns agora, só que a gente vai tá esperando outros chegarem, porque ainda não acabou, tá? Essa sala aqui, não tem nada pronto aqui nessa casa. Calma, vou mostrar pra vocês como ficou a porta. Olha esse... Ai, gente, olha esse corredor. Ai, não, eu vou fazer fechado. Tem que fazer fechado, né? Peraí. Vou fazer direito, né? Olha essas portas. Olha a cor que ficou. Maravilhosa de linda. Olha isso, gente. Falta colocar os... Nossa, por que essa câmera tá me tirando? Gente, olha que lindo que ficou. Falta colocar os batentes, né? Das portas, mas olha. É um cinza chumbo. Olha. Ficou incrível, né? Olha como combinou com o banheiro. Esse azulejo do banheiro. Olha. Ficou mais linda. Olha isso, gente. Não ficou pronto ainda, tá? Esse corredor, a gente vai colocar as coisas aqui. Aqui tem que comprar ainda
um negocinho, né, que a gente tirou todos, que já estavam bem antigos. E deixa eu mostrar pra vocês, então, como tá o quartinho deles, a cama que eu ainda não mostrei pra vocês, ó. Olha que gracinha! Ainda não mostrei pra vocês. Ó, então aqui no meio tá, vocês já tinham visto a cômoda e o berço. E essa aqui é a caminha da Manu Montessoriana, que eu expliquei pra vocês, ó. Deixou todas as barbas dela aqui. Essa cama veio com um voalzinho rosa, muito fofo. Mas aí, como a gente trocou a roupa de cama dela, a gente colocou essa da Fini, a gente deixou sem o voalzinho. Mas olha que lindo. Aí vai ficar tudo branco, vai ficar tudo combinando, né? E aí falta colocar as cortinas também. Aí aqui tá assim ainda, essa bagunça. Porque, como eu falei pra vocês, falta chegar as coisas, falta... Na verdade, já chegou, agora falta a gente montar, né? Aqui vai vir uma prateleira, aqui vai vir uma mesinha com cadeira e umas prateleiras no baixo pra colocar livro. Essa daqui que chegou, ó, vocês não viram, né? Olha o tamanhozinho dessa. Essa aqui vai ficar do lado do berço aqui mesmo e a gente vai deixar os brinquedinhos do Rodriguinho. Então é como se o quarto fosse dividido. Pra cá, Rodrigo. Pra cá, Manu. Então pra cá, o berço dele, que não precisamos de muito, é o nenê. Esse aqui pra colocar alguns brinquedinhos. Muito provavelmente alguns brinquedos da Manu também vai ficar aqui, mas tudo bem. E aqui a cama dela com a prateleira, só que a prateleira dela é maior. Por que que a dela é maior, Dai? Porque aqui, como eu tinha calculado colocar a cadeira de amamentação aqui do lado... É, eu ia colocar esse aqui mais pra cá, pra perto da porta, e aí não ia conseguir acender a luz. Só que eu não contava com esse aquário do rosa aqui, que o Bruno inventou de botar ele aqui. Oi, meu filho, tudo bom? Mas acho que a gente vai tirar ele daqui. Eu vou convencer o Bruno de tirar ele daqui, porque, ó, gasta muita tomada. E depois eu não tenho onde pôr a cadeira de amamentação. Que, na verdade, é essa poltrona que eu tenho há muito tempo, né? Que eu acho importante sentar aqui e amamentar o garoto perto da cama dele. E a da Manu maior porque ela tem muito brinquedo, né, gente? Ele é um bebê, não tem quase nada ainda, nem precisa de muita coisa. O legal de ser mãe de segunda viagem é que você já sabe o que, que o neném precisa e o que, que não precisa. Mas olha, olhando de assim, ó, olha isso, olha a cor. Lembrando que aqui ainda a gente vai passar um pouquinho de branco, que o Bruno deixou escapar o cinzinha. O gelinho, né? Mas, ó, olha a cor dessa porta, gente. Deus, deixa eu dar uma fechada pra gente visualizar melhor. Então, olha que coisa mais linda. Lembrando que vai ficar tudo branco isso aqui, ó. Eles vão vir envelopar, ainda não vieram. Eu tô apaixonada, gente, na cor dessa tinta. Ó, gente, que banheiro bonito que ficou, né? Esse box, ele já era dessa cor, já tava assim quando a gente alugou a casa, né? E, cara, como combinou, né, a cor da porta... Olha isso, com tudo, com azulejo, com o box, a gente nem tinha pensado nisso. E o nosso quarto todo cinzinha. Olha que coisa mais linda. Aqui a gente ainda não pintou, mas a gente vai pintar. Deixa eu arrumar essa parede aqui. Eu acho que esse é o quarto mais, vai ser a parte mais difícil, por conta da ali, ó, de trás. A gente não consegue tirar esse guarda-roupa, né, pra pintar ali atrás. Então provavelmente ali vai ficar uma faixa branca. Não sei o que vai fazer. E aqui... Vou comprar uma cômoda, né, pra ajudar a gente a guardar mais coisas. E essa coisa aqui vai sair também, que eu vou descer lá pra Isis. Olha o que, que a minha tia fez, que bonitinho. Ah, minha tia é engraçada. É, ó, gente, eu amo a estética do meu quarto cinza. Eu falei pro Bruno que eu não tava muito tão animada pra mexer nesse quarto, mas olhando agora, olha isso, a porta cinza, tudo cinza. Olha isso aqui. Gente, como combinou, né? Imagina a hora que ia arrumar essa parede, tudo, colocar um corgelinho. Ai, que gracinha. E aí falta a gente colocar os espelhos de volta no lugar. Isso, deixa eu mostrar outra coisa pra vocês que eu não falei. Chegou a minha penteadeira, ó. Ela não vai ficar aqui, tá? Falta pegar o espelho que tá ali do outro lado. É, não tem nada no lugar aqui, só tá... Uma bagunça organizada e limpo, graças à minha tia. Amém, Jesus. É, essa mesa não vai ficar aqui, isso aqui não vai ficar aqui. Enfim, vai mudar bastante ainda. É, e a gente decidiu que a gente não vai pintar essa porta. Eu ia pintar, a gente tinha até feito aqui, ó. Colocado pra não manchar o vidro. A gente ia pintar da mesma cor das portas dos quartos. Então ia ficar chumbo aqui e essa porta também. Ia ficar chumbo, da mesma cor da porta dos quartos. O que, que vocês acham?
Vai ficar melhor tudo chumbo ou vai ficar estranho o negócio cinza no meio do nada? Ou tá bom assim? Sabe? Ali também, Bruno vai arrumar. Isso daí é depois. Enfim, a sala que vocês já cansaram de ver. Ó, isso, esse móvel vai sair daqui. Aqui vai ficar tudo diferente. Essa parede, nossa, vocês não perdem por esperar. Nem eu, tô muito empolgada. Olha só o que chegou no quarto da Manu, filha. Mostra pro pessoal que chegou no seu quarto. Mostra pro pessoal que chegou no seu quarto. E você já colocou, ó, as prateleiras com livros. Gente, era pra botar. Eu não tinha calculado. Eu não tinha calculado, sabe? Era muito grande. Eu queria que ficasse os dois, os quatro mais juntinhos. Mas aí o cara teve que botar assim alto, né? Mas tudo bem, põe o ursinho ali, fica tudo certo. Ela que botou os livros aqui. Aqui vai ficar a mesa. E agora chegou a hora da verdade de ver se os móveis vão caber aqui neste lugar. Enquanto tá assim, ó, meus brinquedos. Aqui você vai colocar o cavalo, a Moana e o menino lá, que eu esqueci o nome. As minhas Barbies. Aqui as princesas. A Moana pequena caída. Os bonequinhos. Tudo que ela gosta, aquelas são as coisas que ela mais brinca. E aqui, por enquanto, tá assim, ó. Coloquei os ursinhos da minha, vou lavar, tá? Olha que encardido. E os livrinhos. Aí não tem onde pôr, né? Até chegar a mesinha, essa bagunça organizada vai ficar assim. E aqui as coisas do Rodriguinho também não estão prontas. A gente só dá uma organizada. Oi! Quanto tempo, meu Deus do céu! Deixa eu mostrar pra vocês como tá. Que a gente já envelopou os móveis. Lembra que tava rosa e ia ficar branco? Ó, continua assim, ó. Do jeito que vocês viram, essa bola danada no meio do negócio. Os brinquedos assim. E olha a cor que ficou o guarda-roupa. Dá a impressão que tá rosa ainda pelo vídeo. Mas ele tá branco, ó. Ficou, não ficou um branco branco. Ficou um negócio mais de... Aqui é rosa, tá vendo a diferença? Por dentro ficou rosa ainda. E por fora branco. Agora dá pra ver a diferença. Tá vendo? E... Olha os sapatinhos do Rodrigo. Deixa eu mostrar pra vocês, aproveitar, ó. As roupinhas dele. Couberam todas aqui. Olha só. Em duas gavetas. E ele tem muito mais roupa que a Manu. Muito mais. A gente ganhou muito mais roupa, né? Enfim. Quase pronto. E o berço também, ó. O berço tem... Tá branco. Aí esse ficou todo envelopadinho branco. Aí fora as bagunças aqui, né, gente? Que a gente ainda não colocou a cortina. Esse também foi envelopado. Então, ele está todo branco. Dá pra ver que não é um branco igual a esse, né? É um branco mais opaco, um pouco mais gelo. Mas tudo bem. A gente vai pôr a cortina ali que falta. E o quarto já estará pronto, só falta... colocar a mesinha aqui. Não sei nem se vai dar tempo do Rodriguinho chegar e tá pronto. Não lembro se eu cheguei a mostrar a minha penteadeira nova, que chegou. Tá uma bagunça porque eu estava trabalhando. Isso aqui eu quero tirar daqui. Mas olha que bonito que fica, ó. Olha que bonito. Todos meio gelo com a penteadeira. Essa arara aqui eu vou pedir pro Bruno levar pro escritório dele, porque realmente eu não tenho espaço, não tem como. Aqui ficou a mesa, eu vou trocar essa cadeira aqui. Eu vou colocar todas iguais a essa aqui, ó, vou comprar mais três. Porque ela consegue encaixar melhor e eu ganho mais espaço. Aí nesse cantinho eu deixei a mesa. Chegou os nossos móveis e eu coloquei esse móvel que tava lá na sala, eu coloquei aqui, ele coube certinho aqui. E esse tanto de roupa aqui é pra eu guardar, tá? Vlog vida real, gente. Depois vou fazer um tour da casa toda bonita.
Estão preparados para ver como tá ficando minha sala? Olha que coisa mais linda, gente. Colocamos dois móveis assim, ó. É, antes que vocês achem esquisito, a gente vai tirar esse aqui branco. É, a gente vai comprar um marrom, que seja da cor desses, né? Aí, ó, olha, colocamos uma luz amarela aqui, a minha plaquinha do YouTube, uma plantinha, uma fotinha nossa. Ai, que lindo. Tá faltando decorar mais, né? Aqui desse lado coloquei uma plantinha verde, uma plaquinha, que é a nossa cara, mais fotinhas. Aí aqui tem algumas coisas que eu fiz um chá de bênçãos e aí o pessoal organizou pra mim, deixou umas fotinhas estilo Polaroid, umas frases. É... E ali no cantinho a gente fez tipo um cantinho do café com alguns livros, tipo um cantinho do café aqui. Ó, colocamos a maquininha do Bruno aqui, as cápsulas, aqui tá faltando colocar os negócios que... Ele tomou e eu lavei e não coloquei de volta, esqueci. E alguns livros, tá vendo? Então você entra de cara aqui e já dá de cara com isso aqui. E tá assim. Falta colocar foto aqui ainda. Enfim, eu vou ter que fazer um novo tour pra vocês quando ficar completamente pronto. Mas preciso terminar esse vídeo, né? Atualizar vocês da situação. Estou neste momento de 36 semanas. Olha o tamanhozão da barriga do Rodriguinho. Não sei se esse menino vai até as 39, gente. Tá dando muito sinal que quer vir antes, mas vamos ver. Manu também deu e me enganou. Enganou todos nós. Eu nem vou mostrar a situação do meu quarto. Só um pouquinho. Tá vendo que ali, ó? É a luz que era pra tá aqui. E eu não sei onde eu vou enfiar, mas tá ali em cima da minha cama. Ai, gente, uma loucura. Eu não sabia que ia ser tão loucura assim. É... Arrumar... Olha, essa cortina ficou linda, né? Meu Deus do céu. Enfim, gente, é isso. Provavelmente o próximo vlog será tudo pronto. Assim eu espero, que daí vocês vê tudo como já tá, tá bom? Um beijo, Deus abençoe vocês, até o próximo vídeo, que provavelmente vai ser um tour pela casa pronta. Um antes e um depois, bem bonito. Tá faltando alguns detalhes ainda. Deus abençoe vocês, até o próximo vídeo. Tchau!